Alô, Nação Colorada, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui na Tigrão TV. E hoje tem estreia de quadro novo, o quadro Fala Monstro. O nosso assessor de imprensa, Paulo Massadi, trocou a ideia com Pazinato e Gaston. É a primeira dupla aqui no quadro. Mas antes de começar o vídeo, se inscreva no canal, clique no sininho para receber as notificações. Fala Monstro, tá no ar o primeiro Fala Monstro da Tigrão TV. Fala, monstro! Aqui com o Gaston Filgueira, Matheus Pazinato, respectivamente lateral esquerdo e goleiro do Tigrão. Fala, monstro! Fala, monstro! Prazer enorme estar aqui com você. Fala, monstro! Fala, monstro! Aí, show de bola primeiro aqui, vamos que vamos. A resenha começou justamente por conta disso. É o linguajar que a gente usa aqui, não só no Vila Nova, mas no estado de Goiás. O pessoal da imprensa costuma usar essa gíria, né? Chamar os companheiros de monstro. E acabou pegando aqui no Tigrão, né, Pazinato? Você começou aqui com a gente. Aí, a resenha do vestiário é só fala monstro. Gastão que gosta. Você gosta, né, Gastão? Essa é a sua frase, né? Quando você lembra do Massad, lembra do fala monstro, do famoso fala monstro. Você chegando no vestiário falando pro pessoal, fala monstro, o famoso fala monstro do Massad. Pois é, e acaba que, assim, até pelo fato do grupo ser, assim, acaba ficando meio clichê, mas de fato é uma família, a galera é muito unida, todo mundo tá sempre brincando nos momentos de descontração, e uma forma a mais que acabou de aproximar mais a rapaziada, né, que esses dias até, Gaston, você tava fazendo um trabalho à parte, tá recuperado aí de um problema na costela, você deu umas 40 voltas em torno do gramado, a cada volta que você passava ali no CT, era um fala monstro que você gritava pra mim. Pois é, é aquela frase que você fala sempre, né, que a gente acaba pegando pra nós, e mesmo entre nós a gente fala essa frase que virou fama aqui dentro, muito popular. Pegou, Pazinato, usa até entre vocês já? Não, pegou, isso aí já virou nosso já, mas você tem que perguntar pro Gaston, que ele tem mais frases prontas aí, o Gaston tem um repertório muito extenso aí, pergunta pra ele. O que você tem, Gaston? O que você traz pra nós aí de novidade que você usa com a rapaziada? Não, o Pazinato gosta das minhas imitações, né? Ele conhece essa faceta minha, que eu faço muitas imitações. Uma delas é a sua frase, né? Que eu tento falar no seu tono, fala monstro. Uma tranquilidade, um sossego, né, Gaston? Pois é, né? Aquela pausa no ó. Mas é uma característica minha, eu gosto muito de interagir daquele jeito, né, com a rapaziada, fazer brincadeira sadia dentro do grupo, que acho que isso mantém o nosso grupo muito, muito unido e muito, muito alegre, né? É bom. Tirando o Fala Monstro então, traz mais aí, vamos expor pra galera, você, além de me sacanear, você tem sacaneado quem lá no vestiário? É, só me lembra algum aí. Lembram aí? qual que ele fala pra você, Pascoal? Pergunta do goleiro pra ele lá, já vem desde o ano passado essa daí. Como é que é essa do goleiro, Gaston? Você vai lembrar, tem o Alisson, que agora tá no Vitória, né? Ele tinha uma frase que é aquela que fala assim, tu é goleiro, é? E como que surgiu? É num bobinho, a gente tava fazendo um bobinho, aí ele sempre dava, ele soltava a bola, né? Ele gostava de soltar a bola, só que ele dava uma pedrada. Então os caras pegavam na mão justamente pra não ir no meio. Aí toda vez que ele jogava pedrada e a gente pegava com a mão, ele falava, tu é goleiro? Aí pegou. Então assim, é muita besteira, é coisa que a gente resenha mesmo do grupo, mas é bom, sempre libera uma risada pro grupo, a gente gosta muito de brincar com esse tipo de frase. É sadio, né, Pazinato? É um negócio que, é como o próprio Gaston falou, une mais a rapaziada, une mais o grupo, deixa o ambiente do dia a dia mais leve, né? Ah, verdade, né, Paulo? Igual o Gaston falou, hein? Ele brinca bastante, ele puxa a resenha aí. Tem outras imitações também que ele vai fazer, que ele é muito bom pra fazer. E tem que ter, né? Porque a gente vive um ambiente de pressão aí direto, né? Então tem que ter alguém, principalmente o Gaston aí, que puxa essa resenha pra gente dar uma descontraída, né? A partir do momento que começa o treinamento é totalmente sério. Mas tem que ter isso aí, senão a gente não consegue dar o nosso melhor aí, né? Até falando dessa resenha aí do Tu é Goleira, a gente brinca em casa e fica falando tanto, fica falando que fica na cabeça, né? Aí eu perguntei pro Nicolas lá, né? Falei, ô Nicolas, tu é goleiro? Ele, não, papai. Eu falei, graças a Deus. Quer que o Nicolas seja atacante? Lógico, pô. Você vai fazer gol que é melhor. Tá, uma coisa, até em um do... O Pazinato tocou na questão do Nicolas, do filho dele. O seu filho, ele não fala português ou fala bem pouquinho, porque... Uma vez no Serra, tentei interagir com ele,
Teve que ser no castelhano, português. Ele quase não respondia. Então, ele fala assim, só que ele é meio tímido, sabe? Bastante tímido, na verdade. Quando ele se solta é complicado, aí pra segurar é difícil. Mas ele fez a escola toda aqui, né? Ele tá fazendo aqui faz 3 anos já no Brasil. Então o português dele é bem melhor do que o meu, né? Na verdade que a gente, quando ele fala em espanhol, a gente responde em espanhol. Mesma coisa quando ele fala em português, né? A psicóloga falou que é muito bom pra ele, pra simular ele, respondendo na língua que ele falar, né? Mas ele agora esteve no Uruguai, uns dias, passou lá de férias. Aí ele acabou pegando mais o espanhol e voltou falando espanhol, né? Só que agora, rapidinho, ele volta pro português. Tá, a gente tá nesse Fala Monstro, que é esse quadro nosso aqui, com um cara que eu considero mais reservado, mais sério, que é o Pazinato. E assim, sinceramente, a gente vê que você brinca com todo mundo, interage, mas você é mais sossegadão. Não sei se o povo, às vezes, não brinca tanto porque você é o maior da turma e tal. Fala, rapaz, às vezes tomar um cascudo desse rapaz que não vai dar certo, não. E o Gaston, que é um pouco mais solto. Mas me conta uma coisa aqui, agora vocês dois vão aí na cabeça de vocês puxar. Quem é o mais sacano, o mais corneta, aquele que fala muito, que brinca mais, que pentelha o grupo inteiro? Tem esse cara no elenco? Tem. Mas não é só ele não, né, Gaston? Você tá entre os top 3 aí, né? Como você bem falou, eu sou um pouco mais tranquilo, mais reservado, mas também a gente tem que ter brincadeira, senão, como eu falei antes, né? Não, a gente não consegue... dar o nosso melhor, porque fica muita atenção, a gente tem que extravasar uma hora ou outra, né? Então, mas tem o top 3, tem ele, tem Nailho também, Heitor também, que é parceiro, Rafael também. Então, uma galera legal aí que puxa a brincadeira aí. O Gaston, você vai na do Pazinato, fica com esses aí. Até ouvi você falando que baixinho o Wesley, tem um companheiro aí, a gente fala o apelido dele, que fala muito ou não? Deixa quieto. Não, fala muito sim. Mas vamos deixar, né? Você vai descobrindo aí os caras que... Tem aquele lateral direito lá. Que... Tá aí, que os caras chamam de papagaio. Não sei porquê, mas os caras chamam de papagaio. Mas assim, a gente vive num ambiente de muita pressão, né? É bom quando você ganha, que o ambiente fica mais leve, mais contraído. Mas mesmo assim, nas horas mais difíceis, né? Que a gente precisa puxar os caras pra... alegrar os caras, né? O ambiente ficar mais leve. Esse aqui é um ambiente muito bom. Desde que você entra aqui no Oba, no CT, o pessoal todo tem nos passado uma energia muito positiva, né? Mesmo quando as coisas não estão andando muito certo, não estão andando muito certo, mas graças a Deus a gente consegue uma regularidade, né? Que traz um ambiente muito bom, com resultados. Então, isso acompanhado da nossa alegria, do nosso dia a dia, da nossa resenha sadia, das nossas brincadeiras, acho que isso faz um grupo muito, muito sadio, e isso é muito bom para conseguir resultados. Pazinato, você tem que definição desse elenco, desse grupo, do ambiente que você vive aqui em Goiânia, dentro do Vila Nova? Olha, Massage, desde quando eu cheguei, eu encontrei um ambiente aqui muito bom, um dos melhores que eu já encontrei na minha vida. Igual nós estávamos falando, todo mundo brinca, todo mundo se respeita, mas todo mundo se cobra, né? A cobrança tem que ter, senão os resultados não acontecem, né? Então é bom, né? Porque eu posso cobrar o Gaston, eu posso até xingar o Gaston, a gente brigar, mas acabou o jogo, a gente está se abraçando, a gente vai jantar junto, enfim. É um ambiente muito bom mesmo, tem que ter essa cobrança, né? E, cara, me surpreendeu muito positivamente. Tanto o pessoal que trabalha aqui, desde as faxineiras até o presidente, todas as pessoas assim do bem, né, que querem o sucesso do Vila Nova, né? E com a gente não é diferente, então isso só tende a somar, né? Claro que são fatores que agregam, né? Isso não é certeza de resultado, né? Porque é lá dentro das quatro linhas, mas isso é muito bom, nos dá uma motivação extra espetacular. Você falou agora há pouco que você é um cara mais reservado, mas esses dias também a gente deu uma sacaneada no seu assessor, né? No Paulinho Reale, né? Deu uma pegada no pé nele, que é falar agora pra TV como é que foi a resenha? Ah, não, o Paulo... Coitado, velho. O Paulo é parceiro meu, virou teu parceiro também. E aí a gente pegou no pé, falei, pô, tá deixando a gente aqui sozinho, cara, você não fala mais com ninguém e tal, não sei o quê, pô. Aí você falou pra ele, ô Pazinato, tá puto aqui, tá puto, porque você não fala, você não fala mais com ele aqui, você some, cara, o que tá acontecendo? Aí ele mandou um áudio de 2 minutos, velho, o Paulo, é brincadeira, Paulo, brincadeira. Rapaziada, vamos lá, costumes, a gente já vê aqui o Gaston com o chimarrão dele. É algo que tem muito no sul do país, tem também pro lado do Uruguai, em outras localidades, enfim.
daqui, você já pegou algum costume, alguma coisa que você gosta? Sei lá, piqui, pamonha, alguma coisa da região aqui, Gastão? Pamonha, né? Eu experimentei aqui a pamonha, gostei muito, cara. Mas fora isso, eu sou muito fiel às minhas costumes, sabe? O mate sagrado, né? A gente chama de mate. Você chama de... Lá vocês chamam de mate, no sul do país, aqui no Brasil, é chimarrão. Chimarrão, isso mesmo. Mas eu acordo cedo, a primeira coisa que eu faço, né? Preparo meu mate, meu chimarrão. Aí à tarde a mesma coisa, duas vezes por dia. É um negócio que é costume mesmo, e faz bem pra saúde também. Então é meu companheiro, né? Às vezes quando a família tá longe, quando a gente vai viajar... É o companheiro, na verdade. E é uma costume sadia, faz bem pra saúde. Mas aqui eu só peguei a pamonha mesmo, cara. Que eu gostei, que achei diferente, que eu nunca tinha experimentado e eu gosto bastante. Um pouquinho também da culinária daqui, igual eu falei com o Gastão. Se acostumou a alguma coisa? Porque assim, eu que tive oportunidade em outros locais, aqui no Brasil tem outros locais que tem a pamonha, tem o piqui, mas eu particularmente considero o gosto diferente, não é a mesma coisa daqui. Não sei se você já tinha comido lá para o interior de São Paulo ou para outro lugar. A pamonha, você gosta? Tem alguma coisa daqui de Goiás, que é daqui, que você fala, pô, esse negócio que você conheceu aqui, pelo menos, você fala, pô, isso aqui é muito bom. A pamonha tem uma particularidade, que não era da culinária lá de Concórdia, lá de Santa Catarina, que eu nasci, mas que eu passei a comer em Piracicaba, né? Piracicaba também tem essa tradição, né? Então a gente gostava bastante. E aqui também tem a pamonha que a gente pega toda terça-feira lá na feira lá. Então, uma das coisas que nos fez acostumar aqui, que até então a gente não fazia feira para comprar outro no mercado. Mas você vai lá na feira, você conhece o feirante e tal, não, tá aqui e tal, vai, vem aqui, não, cliente, vem cá, não, isso aqui, pega. Oh. Então é gostoso, né? E o que eu senti na culinária, aí, ó, você vai ter que me desculpar, não sei se muita gente vai concordar comigo, muita gente vai discordar, mas eu ainda não experimentei esse pequi, né, que é a iguaria daqui de Goiânia, né, eu não experimentei, muita gente ama, muita gente odeia, né, o pequi, mas eu vou experimentar, logo menos eu vou dar esse feedback aí. Apelidos, não sei se o Pazinato tem, o Gastão eu sei que o único apelido que eu conheço dele é gringo, que o povo... Chama ele de gringo. Gosta do gringo? Acha legal ou você acha um negócio que dá uma distanciada, não importa? Cara, no Uruguai a gente chama de gringo quem é dos Estados Unidos, só, sabe? Mas aqui é costume chamar quem não é brasileiro, gringo, todo mundo é gringo. Então, acostumei com isso já, né? Logo, quando eu cheguei no Náutico, o pessoal me chamava de gringo, até porque meu nome é difícil, né? Tipo, não é normal, né? O pessoal aqui não tá acostumado a falar meu nome. Então, tem até treinador que fala errado meu nome, que eu brincava com ele, sabe? Ele falava Gastão. Tem gente que vai lembrar. O Ramon vai lembrar bem. A gente brinca bastante. Um abraço, Gilmar. Aí, cara, não, mas isso é normal, né? Você chega mais fácil, mais simples na hora que você tá jogando, o cara não vai parar pra pensar certinho o teu nome. Então, é gringo mesmo, eu tô acostumado com isso e não faz diferença nenhuma. Rapaziada, a gente tá chegando ao fim. Muito bacana ter vocês aqui com a gente nesse Fala Monstro. Fala Monstro! Que é a maneira que eu cumprimento vocês e que a gente vai lidando no dia a dia nessa correria. Algo a declarar, algum companheiro a entregar, algo a dizer, Pazinato? Não, acho que não, acho que só do seu bordão, só faltou dizer duas coisas, né? Que você chega, fala monstro, vem cá, assina aqui pra mim. Muita camiseta pra assinar, mas isso aí é reflexo do trabalho de vocês. O Vila tá bem, tá no G4 e acaba que o torcedor, o conselheiro, aquela pessoa mais próxima sempre pede o autógrafo na camisa. Boa tarde, monstro. Assina aqui pra mim. Sempre essa. Não, vem aqui, ó. Duas coisinhas. Bom dia, boa tarde. Assina aqui pra mim. Fala, monstro. Valeu, Pazinato. Gastão, Totó. O Toto, né? Totó não pode, né? Totó não pode. Totó é cachorro, né? Vai editar isso aí? Não, não vai editar, não. Vai pro ar, velho. Eu tava procurando a camisa aqui. Mas não tem, né? Não tem que assinar nada hoje? Não, hoje ainda não. Pra mim, pelo menos, não chegou nada lá na sala. Ah, então tá bom. Eu acho que seria uma boa a gente chamar mais dois caras, né? Pra próxima. Quem? Vamos lá, então. Escala pra mim. Pra você, quem que são os dois próximos? Eu acho que o papagaio Anderson Luiz, ele tem que vir. Ele tem que falar aqui, porque ele fala muito no Echar, né? Fala muito lá.
e no grupo do WhatsApp, nossa senhora! Aí é, ele é ativo mesmo. Então eu queria ver ele aqui, como é que ele se dá com a câmera aqui, uma resenha mais solta, mais leve, né? E o outro deixa com você. Qual seria o outro, Pazinato? Wesley Matos. Meu Deus, aí eu vou falar pra você. Aqui, ó, sério, pessoal, sério. Se juntar o Wesley Matos e o Anderson Luiz, o papagaio, na mesma resenha, a gente tem que começar muito mais cedo do que foi hoje, né? E assim, porque vai até de noite a resenha. Eu vou te recomendar uma coisa, faz depois do treino, né? Que não tem compromisso, aí você pode ficar aqui até amanhã. Vai ser bem melhor. Só pra você ter uma ideia, né? Nas viagens a gente acorda tipo 3 horas da manhã. Só dá os dois conversando direto. Fala, pô, deixa de dormir, ele tá lá falando. Não sei que assunto que acha, 3 horas da manhã, mas ó, começa. Então, chama eles dois. Vai ter resenha. Então tá combinado. Os próximos, o papagaio, popularmente, né? O Anderson Luiz, popularmente conhecido como papagaio, e o Wesley Matos estarão aqui no nosso próximo. Fala, monstro!